Nintendo Ban, e no vídeo de hoje vamos falar sobre o tão esperado SX Gear. E esse vídeo é um agradecimento à equipe www.r4ds.com.br. Eles estão mudando de servidor, por isso que às vezes você clica e dá como se estivesse fora do ar. Basta que você limpe o cache do seu navegador, tá? Se não me engano, é Ctrl mais a tecla F5. Ele carrega daí direcionado já para o novo servidor. Então vamos lá. Muito obrigado, tá? Eu queria muito testar e comparar esse produto. O vídeo de hoje é mostrando como utilizá-lo. Eu vou depois fazer um vídeo mostrando a comparação entre esse e o SX Pro e entre esse e o R4S, né, que seria o principal concorrente. Então a caixinha é igualzinho ao SX Pro, só que daí o dongle é vermelho. Esse daqui não tem a licença, então ele serve tanto para ser utilizado no SXOS, tá? Já é nativo, quanto em qualquer outro desbloqueio free. E é o que nós vamos ver no vídeo de hoje. Nossa, é muito bonitinho mesmo, brigadão, tá? Esse aqui então é para o canal, vou fazer os testes, né? E vai entrar para minha coleção de dongles, né? Os dongles são maravilhosos, né? Eu gosto muito de tê-los. Também veio, né, um DIG, né? O padrão, né? Pacotinho completo. Pra vocês terem uma ideia, já passou muito DIG na minha mão. E até mesmo pelos sorteios, né? E eu nunca pus um DIG da Team Secutor no console e ele não deu certo. Eu tive que mexer, ajustar aqui os pininhos. Então é um DIG maravilhoso, tá? Recomendo demais. Tanto é que eu cheguei a pegar alguns e acabei disponibilizando para quem é da minha cidade. E às vezes eu vendia o meu e pegava o outro do que eu comprei e punha no lugar porque eu sabia que não ia dar problema. Então, DIG top. Tô louco para testar esse dongle, tá? Ele é o mesmo tamanho, tá, do meu antigo. O meu vai ter essa parte aqui um pouquinho menor, porque o meu foi um dos primeiros modelos feitos, tá? Mas não vai fazer diferença alguma. Então, vamos agora, né, mostrar aqui no computador como que vai funcionar. Ah, mas peraí, eu já estava até esquecendo. Vocês já viram que quando a R4DS manda um presente para mim, eles mandam para vocês também. Então, vai ter sorteio no canal. Tá? Eu vou postar o vídeo do sorteio do canal na segunda-feira. Então eles mandaram fora o meu, né, que ele já está guardado. Mais um, dois, três, quatro kits SX Gear para sortear para vocês. Cada pessoa que ganhar um SX Gear também vai ganhar uma película. São mais 15 películas, né? Uma é minha. Então vou sortear aqui 14 películas e 10 gigs, mesmo padrão, né, do SX Pro, do SX Gear. Então vão ser 14 pessoas sorteadas. E também mandaram os cabinhos aqui USB normal, para quem quiser utilizá-los, tá? Então depois eu comento isso aí, né, mas já saibam que segunda-feira vai ter vídeo de sorteio no canal com 14 pessoas concorrendo, tá? Então já avisem os amigos, ajude o canal, tá? E só falando, né, então a empresa R4DS, tá, está vendendo a X Gear já a pronta entrega. Então vou deixar o link do site deles na descrição, tá? Se não tiver entrando, faça lá o que eu falei, limpe o cache do seu navegador, tá? Você pode usar um navegador diferente que você nunca tenha entrado, que ele vai ser direcionado diretamente. Assim que essa transição for feita, não vai mais acontecer de parecer que está fora do ar. Mas eles não chegaram a sair do ar em nenhum momento, tá? Então, agora sim, né, vamos ver esse produto maravilhoso. Então, se você quiser adquirir esse produto, você pode digitar no seu navegador r4ds.com.br. Vou clicar aqui. Pode ser que demore um pouquinho, tá? Pelo redirecionamento. Veja que está tranquilo, tá? Já avisando. Se não der certo, tá? Tá aparecendo aqui como r4ids.com.br por causa da mudança de servidor, tá? Mas acredito que a partir de semana que vem já vai voltar a ser direto o r4ds.com.br, tá? Então sempre use r4ds que você não terá problemas. Para você comprar o produto, você pode vir aqui em Compre Agora e comece a jogar. E aqui você vai ter o produto. Cadê aqui? Ali tá aparecendo zero, né? Minimei, porra, foi de graça, daí eu vou pegar alguns, né? Então, tá aqui o produto, tá? Ele é a pronta entrega, então vai chegar rápido na sua casa. Então, vamos agora realmente, né, mostrar como utilizar esse produto.
Então, sem mexer em nada, simplesmente eu tirei o SXGear da caixinha, tá? O dongle, que é essa pecinha aqui, e o jig, né, que é essa pecinha de plástico para fazer o jumpeamento. Então, com o console desligado, já tenho o SXOS instalado aqui nesse console. Estou usando a versão 6.0, mas poderia ser em qualquer outra versão da Nintendo que você já tenha. Vou pegar aqui o jig, ó, a parte do escrito é para dentro, a setinha aqui com os pininhos é para baixo. Ó, posso pôr aqui com o minguinho, tá? É um jig que entra muito fácil, ó, sem forçar, foi até o final. Agora eu tenho que pôr em RCM. Para isso, eu seguro aqui, ó, o power, desculpe, o botão mais do volume, tá vendo? Ó? E agora eu dou um toque no power e largo. Se o console ligar, tem alguma coisa errada, tá vendo? O console não ligou. Agora eu já posso tirar aqui o meu jig. Já posso pôr o meu Joy-Con direito novamente. E agora eu vou pegar a minha pecinha e vou pôr no console. Ela para mim não vai funcionar, que vai estar sem bateria, tá? Vou pôr aqui, mas não acredito que funcione. Ó. Não funcionou, porque está sem bateria. Isso aqui descarrega acho que em 2, 3 dias. Então, vou fazer um corte aqui no vídeo. Vou pegar o cabinho que vem dentro da caixinha e vou ligar ou no computador ou no carregador de celular mesmo. Então, vou deixar ali uns 20 segundos aí, mas em 3, 4 segundos já está carregado. Então, após aí uns 30 segundos, só por precaução, tá? Mas isso só na primeira vez que eu dou uma carga maior. Depois, quando eu vou usar, não tem carga, eu deixo lá 3, 5 segundos e já tiro, é o suficiente. O console continua em RCM, porque eu não consegui injetar o payload, né? A peça nem ligou. Então, o que eu faço? Simplesmente venho, pego aqui o meu dongle e espeto. Ficou azul, ficou verde, funcionou, tá? Veja que já está na tela aqui do SXOS, já posso tirar o dongle, você até pode deixar um pouquinho carregando, ó. Deixa eu mostrar aqui que ele vai acender a luz carregando, acho que ó, acabou de apagar o SIM da Nintendo, ó. Tá carregando, ó. Deixa ali alguns segundos, já repus a carga que eu gastei ao injetar o payload, vou tirar, já com tema, né, esse aqui é o da console da minha filha, eu acho legal os temas, mas particularmente acabei não pondo no meu. Então, ó, estou na versão 6.00 da Nintendo, console no SXOS 2.0. Agora eu vou desligar o meu console e eu vou preparar o meu dongle para que ele use, digamos assim, qualquer payload que não seja o padrão, né, SXOS. Então esse console, ele está ao mesmo tempo com o desbloqueio SXOS e com o desbloqueio Unlock Rostello Ban versão 1.1. Eles, lógico, não podem rodar ao mesmo tempo, daí depende do payload que você for injetar. Eu pus dentro também, digamos, se você estiver usando um desbloqueio free apenas, você tem que pegar o boot.dat do SXOS na página deles, pode ser qualquer um, tá? Não precisa ser o mais atual, e você tem que pôr ele no seu cartão micro SD. Daí você também vai pegar o payload que você usa no seu desbloqueio, que no caso do meu desbloqueio free é o RayNX 1.7 unlock.bin, e vai pôr na raiz do cartão. Não vou mostrar que isso aqui, quem tem os bloqueios já entende, tá? Se você está pensando em comprar XGear, você não vai ter muita noção do que eu estou falando, mas quando você adquirir vai ser fácil de fazer, tá? Não vou deixar o vídeo tão detalhado. Muitas pessoas estavam reclamando que o vídeo está ficando muito explicativo, que acaba ficando ruim, então eu não vou me aprofundar muito no assunto, vou falar mais sobre o assunto específico. Então, pus aqui o jig, dei um toque aqui no power, segurei o mais o volume, vou dar um toque no power, tá? Vou dar vários toques, não sei se apertou, ó. Pode ver, ó, apertei o power, não ligou, tá tudo certo, tiro aqui o jig, ponho aqui o Joy-Con direito. Então, repetindo, eu tenho o arquivo boot.dat na minha raiz e um alguma coisa.bin, que é o meu payload específico do meu desbloqueio. Quando eu for pôr agora o dongle, ele vai querer ligar o SXOS, porque eu tenho o SXOS. Então, para mim, eu vou ter que segurar o mais volume. Se você não tem o SXOS, ele não vai achar uma licença válida no seu console, no seu cartão micro SD, ele vai dar direto à tela de opções. Então, se você não tem o SXOS, mas tem o boot.dat, só pôr aqui o dongle. Para quem tem o SXOS válido, eu vou segurar o mais volume, e agora com o mais volume apertado, eu vou inserir aqui o dongle. Vejo que ficou verde, ó, ligou. Fico aqui com mais volume apertado e ele vai para a tela de opções.
Ah, eu tô achando isso meio difícil. Eu vou mostrar um jeito mais fácil, tá? Só aguenta aí e assista o vídeo até o final. Vou vir aqui em Options, Payloads. Se for a versão antiga do SXOS, tá 1.9 para baixo, você vai achar aqui Launch External Payload, bem no meio. Então vou vir aqui em Payload, ele apareceu os payloads que eu tenho, que é o Renix, tal, tal, tal. Vou apertar aqui, Launch, e pronto, iniciou o desbloqueio gratuito. Vou desligar e agora vamos para o computador, que nós vamos mexer no nosso cartão pelo site do SXExecutor.com, tá? E vamos fazer só por aqui e injetar um payload de qualquer desbloqueio free de forma direta, tá? Então vamos agora para o computador. Então na página sx.executer.com, vou deixar o link na descrição. Então o primeiro link vai ser direto para você poder comprar o produto, né, SXGear, lá com o site, né, que disponibilizou para nós podermos testarmos, né, e também vai disponibilizar alguns para sorteio. Então o primeiro link é o www.r410.com.br, direto já para comprar SXGear. O segundo link daí é o sxexecutor.com, esse que eu estou mostrando para vocês. Vou vir aqui então em download, ele vai descer a tela, e agora deixa eu descer aqui mais um pouquinho, só para mostrar o que interessa. E eu vou fazer o download desse aqui, ó, download sxgear 1.0. Aqui está dizendo, para funcionar, basta que você copie o arquivo boot.dat, que provavelmente vai estar compactado, tá? E cole dentro do seu cartão. Daí você vai pegar o seu payload, com o nome que ele tiver, e vai transformar para payload.bin. Então, vou fazer aqui o download. Download feito aqui, é bem o que eu achei, uma pastinha zipado, e eu vou colar isso direto no meu cartão micro SD. Então na minha área de trabalho, tá, eu tenho o primeiro aqui, que é o SXGear, que eu acabei de baixar, o Recade CTKR lá, 4.2, unlock.bin, que é do desbloqueio do pacote unlock, e o Renix é 1.7 unlock.bin. Ou seja, vou mostrar para vocês funcionando com dois payloads diferentes, né? Porque vocês sabem que o pacote unlock são vários bloqueios em um só. Então vamos lá. Vou acessar aqui o meu cartão micro SD e esse processo tem que ser feito apenas uma única vez. Já tirei o SXOS daqui, tá? Para ele não conflitar. Então abri aqui o SXGear 1.1. Dentro dele vai ter um boot.dat. Esse aqui não é o SXOS, tá? Não tem nada a ver com o SXOS. Ele é um, digamos assim, ele é um programa que vai dizer para o injetor de payload procurar um payload chamado payload.bin e injetar, né, para iniciar o desbloqueio, caso esse desbloqueio exista no seu cartão. Então vamos pôr esses dois aqui dentro, o Recate e vamos pôr aqui o Renix. Eu vou começar usando o Recate. Ele não vai conseguir enxergar esse Recate aqui, ele só enxerga se ele estiver como payload.bin. Então vamos renomear. Deixa eu dar um pouquinho aqui de zoom para ficar mais fácil para vocês. Então vou clicar aqui no Recate CTKR 4.2 unlock.bin, poderia ser o teu Rage, Lunar Sys, qual você usar. Vou dar aqui um F2 e vou escrever payload, P-A-Y-L-O-A-D. Veja bem, se você errar o nome, deixa eu até dar mais um zoom para não ter erro. Se você errar o nome e escrever errado, uma letra errada, peraí que desfocou, né? Uma letra errada não vai funcionar. Então, ó, payload.bin e o boot.dat, que na verdade é para ser usado, né, pelo SXGear. Vamos tirar agora esse cartão micro SD, vamos pôr novamente no console e vamos esquecer aqui o computador. Então, com o console desligado, vou tirar aqui o meu Joy-Con direito. Vou pôr aqui o meu DIG, vou segurar o mais do volume, vou dar um toque no power, larguei, ó, apertei o power, não ligou, tá tudo certo. Posso tirar aqui o DIG, posso pôr o Joy-Con, ou poderia deixar, não vai fazer diferença. Agora vamos pegar o nosso dongle. Então esse dongle, o que ele faz? Ele sempre lê o boot.dat e inicia o SXOS. Quando você substitui o boot.dat por aquele da página que está como SXGear, ele vai fazer diferente, ele não vai iniciar mais o SXOS, ele vai pegar e vai procurar um arquivo chamado payload.bin dentro do seu cartão micro SD. Então, vou ligar aqui, ficou azul, ficou verde,
E ligou. Quem tá estranho isso aqui é só assistir o vídeo lá do Unlock, Hostelo Ban, lá versão 1.1, né? Aquele desbloqueio. Então, já posso tirar meu dongle. Eu vou aqui em Lunch. Eu vou escolher aqui qualquer um. Vou pegar aqui o Recate mesmo, tá? Só para mostrar para vocês, né, que ele injeta qualquer tipo de payload. Então, desbloqueio aqui funcionando. Esse não é direto, porque o payload desse desbloqueio é assim, tá? Não tem nada a ver com o dongle, tá? Isso aí é questão do desbloqueio que você está usando, né? No caso que eu escolhi, ó. Então, tá aqui no payload, no desbloqueio Recate. Beleza? Vamos agora, vou até fazer sem corte, ó. Vamos desligar. Ah, peraí. Deixa eu mudar, né? Como é que eu quero mudar o meu payload se eu não... Ainda bem que eu não desliguei ainda. Veja, não adianta eu querer injetar outro payload, ele só vai ligar esse. Para isso, o que, que eu faço? Eu vou aqui no álbum, vou vir no programa aqui NX Shell, que é um gerenciador de arquivos, vou vir aqui na minha raiz, eu não tenho esse payload.bin, vou apagar ele. Qual que é esse payload.bin? É o Recate, ó. Então, selecionei o payload.bin, três pontinhos, delete, e yes. Agora, o que, que eu vou fazer? Vou usar agora aqui, porque é melhor. Eu não lembro quem que me falou que dava para marcar usando o Y e o X para acessar as opções, tá? Foi alguém que eu fiz o bloqueio. Eu não lembro o nome da pessoa, não lembro quem foi, na verdade. Mas que, se estiver vendo aí o vídeo, dá um oi aí nos comentários, fala que você que me ensinou isso, depois de meses que eu aprendi. Então, vamos lá. Vou aqui no Renix 1.7 unlock.bin, vou apertar aqui o Y, veja que ele marcou, vou apertar aqui o X... E agora eu vou rename, mudar o nome, né? Renomear. Vou apertar o A. Aqui acho que não funciona aqui, tá? Pelo menos... Ah, não funciona. É só apertar o B. Eu acho mais prático fazer no touch, né? E agora eu tenho que escrever o quê? Payload, tudo em minúsculo, ponto bin. Então, P, A, opa, A, Y, L, tô bem, né? É que eu fico olhando para a câmera para ver se tá pegando, sabe? L, ô, desgraça. L-O-A-D. Também não é só eu, tá? É que o touch nesse programa não é muito bom. Vou apertar aqui o ponto, então payload.bin. Não pode errar uma letra, tá? Se errar uma letra, não funciona. Então, payload.bin, vou apertar aqui o OK, e veja que ele mudou o nome do meu Renix para payload.bin. Por que, que eu fiz isso? Vocês já vão entender. Agora eu vou desligar o meu console e vamos ligar outro desbloqueio. Então veja, a hora que você começa a entender desbloqueio, né? Quero agradecer muito ao Rodrigo Rostello, né? Quem fez esse desbloqueio maravilhoso para o canal, né? A hora que você começa a entender, você pode ter, vocês viram, eu tenho o XOS mais, acho que com 5 desbloqueios free juntos, tudo junto. Lógico que não é qualquer um para fazer isso, né? Você pegar do canal vai funcionar. Se você for tentar fazer por conta própria, pode ser que dê erro, tá? Então, vou pegar aqui por o meu dig, ó, sem cortes. Vou segurar mais o volume, vou dar um toque no port. Veja que, olha, não erra, né? Não falha esse dig aqui. Vou pôr o meu Joy-Con novamente e agora eu vou ativar o boot.dat, que é alterado, para iniciar o payload.bin. Qual payload.bin que ele vai reiniciar? O Renix 1.7 unlock.bin, porque eu renomeei ele para esse nome. Então vou pôr aqui o dongle, repare, ó. Ficou azul, ficou verde, ligou, já estou no desbloqueio Renix 1.7.bin. Então eu vou fazer um vídeo comparando, tá, o SX Pro, lógico que ele tem a licença, né, que vai ser uma diferença grande, com o SX Gear, e também comparando o SX Gear com o principal concorrente, que é o R4S. Então já falo para vocês, tá, produto, eu mudei aqui o fundo, produto top, tá, muito bom, gostei demais, tanto o dongle quanto o dig, muito bonitinho, né, que agora é vermelho, né, então eu tenho um preto e tenho um vermelho. Então, muito obrigado aí para toda a equipe do www.r4ds.com.br, principalmente pelos itens para ser sorteados. Então, se inscreva no canal, caso você não seja inscrito ainda, que segunda-feira vai ter, então, um sorteio aí para o canal. Então, um abração a todos, até o próximo vídeo.